Olá, pessoal. Essa aula a gente vai fazer uma revisão de todo o conteúdo que a gente viu durante o bimestre, tá? Então vamos lá. Os conteúdos que estão da revisão vão ser potenciação, notação científica, radiceção, equação do segundo grau e equações biquadradas e irracionais. Ok? Então olha só. Na potenciação, a gente tem que lembrar que a gente tem a base e o expoente. E aí, a base, a gente multiplica ela quantas vezes for o nosso expoente. Então, por exemplo, aqui, 3 elevado a 4, como que ficaria isso? É 3, 3 vezes 3, vezes 3, vezes 3, 4 vezes. Então, 3 vezes 3, 9, 9 vezes 3, 27, 27 vezes 3, 81. Ok? Então, aqui. Agora eu tenho um número negativo elevado à quinta potência. Então eu preciso lembrar que quem está elevado à quinta potência não é só o 3, é o menos 3. Então isso aqui vai ficar menos 3 vezes menos 3 vezes menos 3 vezes menos 3 vezes menos 3. Então 5 vezes aqui, tá? Então isso vai ser igual a. Bom, se eu fizer o jogo de sinal aqui, menos com menos dá mais com menos dá menos, isso daqui vai dar um sinal negativo. Lembrando que se eu tenho um expoente ímpar, então isso vai ser sempre negativo, se eu tiver um expoente par, vai ser positivo. Quando eu fizer aqui 3 vezes 3 dá 9, 9 vezes 3 27, 27 vezes 3 81, e 81 vezes 3 243, ok? 5 elevado a zero, eu sei que qualquer número elevado a zero vai dar 1. Ok? Então, olha só, na minha potenciação, 3 elevado a menos 4, como que ficaria isso daqui? Então, toda vez que eu tenho expoente negativo, eu preciso inverter a base. Então, o 3 passa a ser 1 terço elevado, tudo a, agora a potência positiva, 4. Então, isso daqui fica 1 elevado a 4, que dá 1, e 3 elevado a 4, que fica 81. Agora aqui, ó, eu tenho a multiplicação de potências de mesma base. Eu vou manter a base e somar os expoentes. Então, 2 mais 8 dá 10. Então, fica 5 elevado a 10. Agora, quando eu tenho a divisão de potências de mesma base, eu vou manter a base e subtrair os expoentes. Então, 11 menos 7 vai dar 4. Então, isso é 3 elevado a 4. Repare que a gente não precisa aqui multiplicar esse expoente 11 vezes. Isso ia dar uma conta enorme. Mas o que eu posso fazer é subtrair e aplicar a propriedade de potência. Agora, vamos relembrar, então, a notação científica. Lembre que a notação científica é um padrão para a gente escrever números muito grandes ou muito pequenos. Então, como que a gente faz isso? É sempre um coeficiente, que é um número entre 1 e 10, vezes uma potência de 10 elevado a um expoente. Então, esse padrão aqui é o que a gente chama de notação científica. Então, para fazer isso, ó, eu trouxe esse exemplo aqui, ó. Eu quero escrever esse número em notação científica. Então, eu escrevo o primeiro dígito diferente de zero, vírgula o que tem depois. Como os números depois são só zeros, então não vou precisar colocá-los. Então, vezes 10 elevado a quanto? Vou contar aqui quanto que a minha vírgula andou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Andou 13 casas, então esse 10 elevado a 13. Okay. Então, aqui, 0,00789. Então, eu vou escrever o primeiro dígito diferente de zero, vírgula, o que tem depois, 79, vezes a minha potência de 10. Nesse caso, eu estou falando de casas depois da vírgula, então, o meu expoente vai ser um número negativo. Quantas casas a minha vírgula andou para chegar aqui, ó, entre o 7 e o 8? Então, ela andou uma, duas, três casas. Então, esse 10 elevado a menos 3. Ok? Agora, aqui na letra C, eu estou com o meu número em notação científica e vou transformar ele para a linguagem usual. Então, olha só. Quando eu tenho um expoente aqui, ó, 10 elevado a 8, multiplicando esse número, significa que eu estou multiplicando por 10 8 vezes.
Então, vamos multiplicar 1,5 por 10 uma vez só. 1,5 vezes 10 vai ser 15. Agora, eu tenho que multiplicar mais 7 vezes. Só que nessas 7 vezes eu vou acrescentando zeros. Então, vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, isso dá 150 milhões. Agora, aqui, ó, eu tenho um expoente negativo. Então, esse é um número com casas depois da vírgula. Então, esse 0, vírgula. E aí, esse expoente representa o número de casas que eu vou ter. Então, vai ser 1, 2, 3, 4, 5. E a sexta casa vai ser o número que eu tenho representado aqui. Ok? Então, agora vamos relembrar um pouco sobre a radiciação. Então, eu tenho aqui um radical, que eu tenho a minha raiz aqui. Esse nzinho representa o índice. O número que fica aqui dentro representa o radicando, que é igual à raiz, que a gente vai chamar de b aqui. Bom, eu tenho que, se eu tenho uma raiz ali, enésima, que a gente fala, que é quando eu tenho o índice n aqui, isso daqui vai ser igual a esse daqui, ó. Esse número elevado ao índice vai ser igual ao meu radicando. Então, olha só. Vamos fazer alguns exemplos aqui da minha radiciação. Então, quero encontrar a raiz quadrada de 1.225. Para isso, eu tenho que fazer a fatoração. Então, eu vou pegar aqui 1.225 e vou fatorar esse número. Então, eu vou dividir por 5 e isso daqui vai dar 245. Divido por 5 de novo, que vai dar 49. Divido por 7. Aqui vai dar 7. Divido por 7 de novo, que vai dar 1. Então, como é uma raiz quadrada, então a cada dois, né, a cada parzinho que eu fizer aqui, isso daqui significa que é 5 ao quadrado e esse é 7 ao quadrado. Como a raiz, ela é a operação inversa da potência de 2, então, a cada parzinho desse, eu posso tirar um número da raiz, porque vai anular com a potência de 2. Então, um parzinho de 5, eu tiro um 5 da raiz. Um parzinho de 7, eu tiro um 7 da raiz. Então, isso daqui, 5 vezes 7, vai ser 35. Ok? Agora, eu tenho aqui 3.375. Quero encontrar a raiz cúbica desse número aqui. Vou fazer a fatoração. Vou dividir aqui por 5, que vai dar 675. Divido por 5 de novo, que vai dar 135. Divido por 5, que vai dar 27. Aí eu vou dividir por 3, que dá 9. Por 3, que dá 3. Por 3, que dá 1. Se você tivesse começado por 3 aqui, daria o mesmo resultado. Então, agora, a cada trio, eu vou tirar um número da raiz, porque é uma raiz cúbica. Então, cada trio desse é 5 ao cubo, que vai cortar aqui, que vai anular com a raiz. Então, um trio de 5, vou tirar um 5. Fiz um trio de 3, vou tirar um número 3 da raiz. Então, 5 vezes 3 dá 15. Ok? Então, olha só, agora a gente vai ver algumas propriedades da radiciação. Por exemplo, quando eu tenho a multiplicação de raízes que têm o mesmo índice, aqui ó, índice 2. Então, o que que eu faço? Eu vou repetir a raiz e multiplicar o que está dentro. 5 vezes 8, que é a mesma coisa que a raiz de 40. Agora, quando eu tenho a divisão de raízes que têm o mesmo índice, ó, índice 3 aqui, o que que eu posso fazer? Posso fazer a divisão do que está dentro. 21 sobre 7, mantém a raiz cúbica. Então, isso daqui é a mesma coisa que a raiz cúbica de 3. Agora, a gente tem aqui uma raiz que ela não é exata. E o que que a gente faz quando a raiz não é exata?
Olha só, vamos fatorar. Nesse caso, a gente vai simplificar só essa raiz. Então, aqui, vou dividir por 2, que vai dar 36. Divido por 2 de novo, que aqui vai dar 18. Divido por 2 de novo, que vai dar 9. Divide por 3, que dá 3. E por 3, que dá 1. Então, olha só, vamos fazer os parzinhos aqui. Um par de 2 e um par de 3. E sobrou um 2 aqui, ó. Então, o parzinho de 2 eu tiro um 2 para fora, um parzinho de 3 eu tiro um 3 para fora, e esse 2 que sobrou eu vou manter ele dentro da raiz. Então, isso daqui é igual a 2 vezes 3, 6 raiz de 2. Então, eu simplifico, a raiz de 72 é a mesma coisa que 6 raiz de 2. Faço apenas a simplificação. Agora, aqui na letra B, eu tenho a soma de algumas raízes, mas eu não posso somar essas raízes. Então, o que que eu faço? Eu simplifico elas. Se elas tiverem termos semelhantes, aí sim eu faço a soma. Então, eu vou fazer aqui a fatoração de cada uma delas. Então, 12, por exemplo. 12 dá para dividir por 2, que dá 6, por 2, que dá 3, por 3, que dá 1. Então, a raiz de 12 é a mesma coisa que 2 raiz de 3. Ó, tiro um 2 para fora da raiz e esse 3 fica lá sozinho. 48. Dá para dividir por 2, que dá 24, por 2, que dá 12, por 2, que dá 6, por 2, que dá 3, por 3, que dá 1. Então, tiro um 2, mais um 2 e sobram 3. Então, aqui eu vou repetir esse sinal de menos e eu vou ter esse 2 sai para fora e esse também. Então, 2 vezes 2, 4, raiz de 3. Mais aqui, repetir, vamos calcular aqui a raiz de 300. Dá por 2 que dá 150, por 2 que dá 75. Aí agora eu já posso dividir por 3 que dá 25, por 5 que dá 5, por 5 que dá 1. Tenho um parzinho de 2 e um parzinho de 5. Então saiu 2 e um 5 da raiz, 2 vezes 5, 10. E sobra só o raiz de 3 lá dentro. Agora ó, eu tenho termos semelhantes: raiz de 3, raiz de 3 e raiz de 3. Agora sim, eu posso somar os números, que eu dou parte esses números aqui que estão fora, e mantenho a multiplicação pela raiz de 3. Então, ó, 2 menos 4 vai ser menos 2, menos 2 mais 10 dá 8. Então, isso daqui é 8 raiz de 3. Então, primeiro eu preciso fazer a simplificação e depois eu faço a adição e a subtração. Agora eu vou racionalizar. Então, o que é a racionalização? É quando eu troco o meu denominador por um número racional. Então, eu tenho que encontrar uma fração equivalente a essa, de forma que o denominador seja um número racional. Porém, como que eu vou fazer essa racionalização? Então, olha só, aqui na letra A, qual é o número que quando eu multiplicar por raiz de 10 vai se tornar um número racional? Bom, se eu multiplicar pela própria raiz de 10, eu vou ter aqui 10 ao quadrado dentro, né? Que 10 vezes 10, 10 ao quadrado, que vai anular a raiz. Então, eu sempre multiplico pelo valor que eu tenho no denominador. Então, eu posso multiplicar tanto em, eu tenho que multiplicar em cima e embaixo. Então, aqui, 5 vezes raiz de 10 é 5 raiz de 10, sobre aqui, 10 vezes 10 vai ser 100, que é. Ok? Então, olha só, agora eu tenho um denominador racional. Aqui eu tinha um número irracional. Aqui eu tenho um número racional. Ok? Agora aqui, ó, nesse caso que eu tenho uma expressão no meu denominador. Nesse caso, eu vou ter que pegar como se fosse o oposto disso daqui. Vou reescrever essa expressão, só que o sinal aqui do meio eu vou trocar ele. Então, se ele está mais, eu vou escrever menos. Se ele tivesse com menos, eu ia trocar por mais. Então aqui eu tenho que fazer isso em cima e embaixo. Então vamos lá. Como eu estou multiplicando uma expressão, eu tenho que tomar o cuidado de multiplicar cada termo com cada um. Então 4 vezes 2, 8. 4 vezes menos raiz de 5 é menos 4 raiz de 5. Agora aqui, raiz de 5 vezes 2 vai ser
2 raiz de 5. E raiz de 5 mais raiz de 5 com menos raiz de 5. Vai ficar menos 5, né? Essas raízes aqui ficam 5 ao quadrado, que anula a minha raiz. Então vamos lá. Agora aqui, ó. Tomar o cuidado de novo de multiplicar cada termo aqui. Então, 2 vezes 2 vai ser 4. 2 vezes menos raiz de 5 vai ser menos 2 raiz de 5. Raiz de 5 vezes 2 vai ser mais 2 raiz de 5. E raiz de 5 vezes menos raiz de 5 vai ser menos. Menos raiz de 25, que é 5, né? Então isso é igual. Aqui, 8 menos 5 vai ser 3. 3. Menos raiz de 5 mais 2 raiz de 5 fica menos 2 raiz de 5. Sobre, ó, tenho dois termos iguais, um cancela o outro, né? Um menos, outro mais. Então, 4 menos 5 vai ser menos 1. Então, ó, racionalizei o meu denominador. Ok? Então, agora vamos relembrar algumas questões de equação do segundo grau. Então, o que que é uma equação do segundo grau? Uma equação do segundo grau é dessa forma aí, ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero. Ou seja, tem uma igualdade, ele é sempre igual a zero. E o expoente da minha incógnita, que é o x, né, é o número que eu não conheço, ele é sempre 2. Então, por isso que o a nunca pode ser zero, porque se for zero, vai anular ali o x ao quadrado, e aí não vai ser uma equação do segundo grau, vai ser do primeiro. Então, olha só. Essas letrinhas A, B e C, a gente chama eles de coeficientes. Eles estão representando aqui números reais, tá? Então, por exemplo, aqui eu trouxe alguns exemplos aqui. X ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero. Então, o A é o número que está multiplicando x ao quadrado. Como ele não está aparecendo aqui, é porque ele vale 1. Ou seja, porque 1 vezes x ao quadrado é o próprio x ao quadrado. Então, o A vale 1. O b aqui é o número que está multiplicando o x. Nesse caso, ó, ele é negativo, então b vai ser menos 5. E o c é o número que está sozinho, então é o 6. Ó, no segundo exemplo, 7x ao quadrado menos x menos 10 igual a zero. O a é o número que multiplica o x ao quadrado, então a vale 7. O b é o número que multiplica o x. Não está aparecendo, então é porque vale 1, ok? Então, aqui vale 1. Então, na verdade, é negativo, então fica menos 1. E o c é o número que está sozinho. Repare que é negativo, então vai ficar menos 10. Agora, eu tenho aqui o que a gente chama de equação incompleta. Por que incompleta? Eu tenho aqui que o a vale 1, mas o b é o número que multiplica o x. E o x não está nem aparecendo. Isso acontece porque o meu b vale 0, né? 0 vezes x vai ser zero, então nem aparece aqui. Se não aparece, a gente fala que ela é incompleta, porque está faltando, né, um termo ali. E aqui o C, então, vai ser menos 36, ok? Então, olha só. Um conceito muito importante de equação do segundo grau é o conceito de raiz. Raiz é o quê? É o valor que eu atribuo para o x, que vai zerar a minha equação, ou seja, tornar a minha equação válida. Então, por exemplo, aqui, ó, vamos testar aqui. Quando eu digo que 4 é raiz dessa equação. Então, para isso ser verdade, o que que tem que acontecer? Quando eu substituir aqui por 4, tem que dar de fato igual a zero. Então, vamos fazer isso. Então, 4 ao quadrado. Então, repare que no lugar do x eu coloquei o 4, menos 2 vezes 4, menos 8, igual a zero. Estou colocando entre parênteses, principalmente para dar ênfase. Então, 4 ao quadrado, quanto que é? 4 ao quadrado dá 16, menos 2 vezes 4 dá 8, menos o 8 que está aqui. Isso é igual, tem que ser igual a zero. Então, aqui, 16 menos 8 dá 8, 8 menos 8 dá zero. Zero é igual a zero. Então, opa, de fato, 4 é raiz dessa equação, porque quando eu substituo aqui o x por 4, isso tem que dar zero.
Agora vamos ver esse segundo exemplo aqui. 1 é raiz dessa equação? Então, quando eu fizer 3 vezes 1 ao quadrado menos 2 vezes o 1, estou colocando entre parênteses para dar ênfase, mais 2 igual a zero. Então, no lugar do x, ó, eu estou colocando 1 aqui, ok? Então, aqui, 1 ao quadrado é 1. 1 vezes 3, 3. Menos 2 vezes 1, que é 2, mais 2 igual a zero. Mais 2 com menos 2 anula, né, esses dois. E aí eu cheguei nisso daqui, ó, que 3 é igual a zero. Então, opa, não deu certo. Então, o 1 não é raiz dessa equação. Ou seja, quando eu substituo aqui por 1, ele não zera a equação, ele fica igual a 3. Então, 1 não é raiz. Tem que ser um número que, quando eu substituir o x por ele, tem que dar igual a zero. Ok? Bom, e aí, para a gente encontrar essa raiz, a gente vai usar de diversas formas. Trouxe aqui duas equações incompletas. A primeira é quando b é zero, e a segunda aqui é quando o b e o c são zero. Então, nesse caso, fica fácil da gente resolver. Só eu manipular aqui essa equação. Vou pegar 2x ao quadrado e vou passar o 3 para o outro lado aqui, positivo. Então, x ao quadrado é igual a 3 meios. Então, o x é igual a. Se aqui eu tenho a potência de 2, para eu tirar essa potência de 2, o que que eu faço? Eu coloco a raiz dos dois lados, ou passo isso daqui para o outro lado, com a operação inversa da potência de 2 é a raiz. Então, isso daqui é igual a raiz quadrada de 3 meios. Ok? Agora aqui, ó, 5x ao quadrado é igual a zero. Qual o valor aqui que vai zerar isso daqui? A única opção que eu tenho é o x igual a zero, né? Ou então eu poderia pensar assim, ó, x ao quadrado é igual a zero, passo 5 dividindo, né? Que é igual a zero também. Então, x ao quadrado é igual a zero, ou seja, x igual a raiz de zero, que é zero, ok? Então, aqui a única solução que eu tenho é x igual a zero, tá? Um detalhe aqui que eu esqueci de falar é que aqui eu tenho duas opções. O x aqui pode ser mais ou menos raiz de 3. Então, a gente vai chamar isso aqui de x1 igual a mais raiz de 3 meios. E o x2 vai ser igual a menos raiz de 3 meios. Porque se eu substituir tanto mais ou menos, vai dar o mesmo valor, ok? Aí a gente tem uma terceira forma da gente encontrar as raízes dessa equação, que é para quando a equação é completa, que a gente vai chamar essa fórmula aqui de fórmula de Bhaskara, tá? E a gente vai usar essa fórmula aqui para encontrar as raízes. Lembrando que essas letrinhas aqui representam os nossos coeficientes, aquele A, B e C, ok? Então vamos lá. Tenho aqui uma primeira equação: x ao quadrado menos 4x mais 3 igual a zero. Então, qual é o primeiro passo para eu encontrar quem são as raízes dessa equação? Lembrando que, por ser uma raiz do segundo grau, geralmente ela tem duas raízes, ok? Então vamos lá. Primeiro passo é ver quem são os coeficientes. Então, por exemplo, o a aqui vai ser 1, né? Quando não aparece aqui é porque vale 1, positivo. O b vai ser menos 4 aqui, ó, porque está negativo. E o c é 3 positivo, ok? Encontrei os coeficientes. Agora eu vou substituir eles na fórmula. A gente primeiro vai calcular aqui o delta, tá? Que é esse triângulo aqui. Então, o delta é igual a b, então é menos 4 ao quadrado. Então, b ao quadrado aqui, menos 4 vezes o a. O a é 1, vezes o c, que é 3. Então, olha só, no lugar das letras aqui, eu fui colocando os respectivos coeficientes. No lugar do b, eu coloquei menos 4, no lugar do a, eu coloquei 1, no lugar do c, eu coloquei 3. Então, delta é igual.
menos 4 ao quadrado, isso daqui fica 16, menos 4 vezes 1 vezes 3, que dá 12. Então, meu delta vai ser 4. Agora eu posso calcular aqui o x. Então, meu x é igual a menos b, então é menos o b, que é menos 4. E nessa hora tem que tomar cuidado com o joguinho de sinal aqui. Coloque entre parênteses, porque esse menos aqui é o menos da fórmula e esse menos aqui é o menos do b. Então, mais ou menos raiz quadrada do delta. Quem que é o meu delta? A gente encontrou que vale 4, sobre 2 vezes o a, que é 1. Então, isso é igual. Menos com menos fica mais, então fica o 4 positivo. Mais ou menos raiz quadrada de 4, que é 2, sobre 2 vezes o 1, que é 2. Ok? Então, agora, nesse momento, a gente vai separar isso em duas raízes, para a gente fazer o mais e o menos. Então, a gente vai chamar a primeira raiz de x1, que vai ser 4 mais 2 sobre 2. E vamos chamar a segunda de x2, que é 4 menos 2 sobre 2. Então, essa eu coloquei o mais e essa eu coloquei o menos aqui. Então, olha só. 4 mais 2 dá 6. 6 divididos por 2 dá 3. Então, a primeira raiz é 3. 4 menos 2 dá 2. 2 divididos por 2 é 1. Então, a segunda raiz é 1. Ou seja, o que que significa isso? Que quando eu substituir o x por 3 ou por 1, isso daqui vai dar zero, ok? São as raízes da minha equação. E aí a gente pode fazer aqui o estudo do discriminante. O discriminante, que é o delta aqui. Por quê? Dependendo do valor que ele assumir, vai determinar a quantidade de raízes que eu tenho. Por exemplo, se o delta foi maior do que zero, for um número positivo, então essa raiz vai ser um número positivo e aí eu vou ter a opção de mais e menos, ok? Então vai acontecer igual a gente fez aqui no exemplo anterior, que eu tive duas raízes. Então, quando for um delta positivo, o que que vai acontecer? Eu vou ter duas raízes. Agora, se o meu delta for igual a zero, aí eu vou ter raiz de zero. Então, aqui vai dar zero. Então, se eu somar ou subtrair zero, eu vou ter duas raízes iguais. As duas vão dar o mesmo valor, porque uma eu vou somar zero, a outra eu vou subtrair zero. Não vai alterar nada. Então, se as duas raízes são iguais, no final das contas eu tenho uma raiz só. Agora, se o delta for um valor negativo, ou seja, menor do que zero, gente, aí aqui eu vou ter raiz de número negativo. E isso não existe. Por quê? Qualquer raiz de número negativo não vai existir, porque qual é o número que elevado ao quadrado seja negativo? Não existe isso, porque sempre que eu elevar um número ao quadrado, como expoente par, o resultado sempre vai ser um número positivo. Então, não vai ter nenhum número que elevado ao quadrado vai ser número negativo. Logo, isso daqui não existe. Se não existe, eu vou dizer que não possui raízes reais, ou seja, não tem nenhuma raiz, então não possui raízes reais. Ok? Então, esse é o que a gente faz de estudo do discriminante. Então, olha só. Trouxe aqui um exercício que era tarefa para vocês, tá? Para a gente resolver aqui. Então, para que a equação 4x ao quadrado mais x mais m igual a zero tenha uma única raiz, o valor de m deve ser igual a. Então, eu preciso calcular o discriminante. Mas eu não tenho todos os coeficientes. Porém, eu tenho uma informação aqui, ó. Tenha uma única raiz. Qual que é o caso que vai ter uma raiz só? É esse caso aqui, quando o delta for igual a zero. Ou seja, eu tenho essa informação, que o delta é igual a zero. Então, vamos encontrar os coeficientes dessa equação. Então, o a aqui é 4, que é o número que está multiplicando x ao quadrado. O b é 1. E o c é o m ali, que é um número que a gente não sabe quanto que é. Vamos calcular o delta. Delta é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Então, eu sei que o delta vale 0. O b vale 1, então 1 ao quadrado menos 4 vezes o a,
que é 4, vezes o C, que é o M, o valor que eu quero descobrir. Então, 0 é igual 1 ao quadrado é 1, menos 4 vezes 4, 16m. Vou isolar aqui, então, M, então, vou passar 1 para lá, menos, então, menos 1 é igual a menos 16m. Como está tudo negativo, posso multiplicar tudo por menos 1 e deixar positivo. E passo 16 dividindo. Então, meu m vai ser igual a 1 sobre 16. Só inverti aqui o lado do m, tá? Então, qual que tem que ser o valor de m para que essa equação tenha uma única raiz? Tem que ser 1 sobre 16, porque nesse caso meu delta vai valer zero. Logo, eu vou ter uma única raiz. Ok? Vamos relembrar então agora a equação biquadrada. A equação biquadrada, ela é da seguinte forma: ax ao quarto mais bx ao quadrado mais c igual a zero. Por que que a gente chama de biquadrado? Porque esse ax ao quarto é a mesma coisa que a vezes x ao quadrado, ou seja, está ao quadrado duas vezes. Por isso que a gente chama de equação biquadrada. Então, olha só. Quando eu tiver uma equação biquadrada, o que que eu tenho que fazer para resolver ela? Primeiro passo, eu vou chamar de y o x ao quadrado. Logo, o x à quarta, então x à quarta é a mesma coisa que x ao quadrado elevado ao quadrado, né? Então isso daqui, se eu chamei de x ao quadrado, eu chamei de y, então isso daqui eu vou substituir por y. Então isso é y ao quadrado. Então, eu vou fazer essas substituições aqui. Onde tem x ao quadrado, eu vou chamar de y. Onde tem x à quarta, eu vou chamar de y ao quadrado. Então, olha só. Duas vezes x à quarta. Então, isso é y ao quadrado. Mais x ao quadrado é y. Menos 5 igual a zero. Ok. Agora, repare aqui que eu encontrei uma equação do segundo grau. A única diferença aqui é que a minha incógnita é o y, não é o x. Mas não tem problema nenhum, isso é uma equação do segundo grau. E aí eu vou aplicar Bhaskara para resolver. Então, olha só. Eu tenho aqui que o meu expoente a é o 2, né? O coeficiente b vai ser 1, né? Porque não está aparecendo aqui. E o c vai ser o menos 5. Então, primeiro, vamos calcular aqui o delta. Delta é b ao quadrado, então 1 ao quadrado menos 4 vezes o a, que é 2, vezes o c, que é menos 5. Então, delta é 1 ao quadrado é 1, menos 4 vezes 2, 8. 8 vezes menos 5 vai ser menos 40, só que esse menos aqui com esse menos fica mais, então fica mais 40. Então, meu delta vale 41. Então, encontrei o delta. Agora vamos calcular o valor aqui de x. Perdão, de y. Então, y é igual menos b mais ou menos a raiz quadrada de delta sobre 2a. Então, y vai ser menos o b, então vai ficar menos 1, mais ou menos raiz quadrada do delta, que a gente viu que é 41, sobre 2 vezes o a. A gente viu que o A vale 2, então é 2 vezes 2. Então aqui vai ser menos 1 mais ou menos raiz quadrada de 41 sobre 4. Ou seja, meu Y1 vai ser menos 1 mais raiz quadrada de 41 sobre 4. E o y2 vai ser menos 1 menos raiz quadrada de 41 sobre 4. Feito isso, agora eu posso substituir. Então, eu tenho que. Deixa eu apagar aqui. Vou apagar aqui o meu delta para ter espaço. Então, olha só. A gente tinha visto que y igual a x ao quadrado.
Ou seja, meu x ao quadrado é o valor que eu encontrei para y, que pode ser, vou chamar aqui de x1 menos 1 mais raiz quadrada de 41 sobre 4. E o x2 ao quadrado, que é igual a menos 1 menos raiz quadrada de 41 sobre 4. Nesse exemplo aqui, ele fica um pouquinho mais complicado da gente pegar a raiz, mas ainda assim dá. Ou seja, quanto que vale o x mesmo? O x de cada um desses, então aqui, deixa eu apagar aqui. Então, ó, o x1, quanto que vai ser? Então, a potência de 2 eu passo para o outro lado como a raiz. Então, vai ser a raiz quadrada dessa coisa aqui grande. Menos 1 mais raiz quadrada de 41 sobre 4. E o x2 vai ser a raiz quadrada de menos 1 menos 41. A raiz quadrada de 41 sobre 4. Essa é a resposta? Sim, essa é a resposta, por mais que ficou um número grandão ali. Não tem problema. Ok? Então, esse daqui é o meu x1 e esse daqui é o meu x2. Encontrei as raízes dessa equação aqui biquadrada. Ok? Lembrando que aqui, ó, pode ser mais ou menos isso. Ok? Então, na verdade, eu vou ter quatro raízes quando isso daqui for positivo e quando isso for negativo, e da mesma forma aqui no x2, tá? Como ela é uma raiz de quarto grau, então ela vai ter realmente quatro raízes. Ok? Então agora vamos relembrar então a equação irracional para terminar. Bom, o que é uma equação irracional? Então a equação irracional é quando eu tenho uma incógnita dentro do radical. Então olha só, tem um x aqui dentro de uma raiz. Nesse caso, como que a gente faz para resolver isso daqui? A gente vai elevar os dois lados da igualdade a uma potência de 2. Então, eu vou ter aqui, ó, raiz quadrada de x mais 2, tudo isso daqui elevado ao quadrado, igual x menos 4 elevado ao quadrado. Quando eu fizer isso, o que que vai acontecer? Como a potência de 2 é a operação inversa da raiz, uma anula a outra. Então, essa vai anular essa. O que vai sobrar aqui é só o x mais 2. Isso é igual a o quadrado desse daqui. Então, olha só. Então, é x menos 4 vezes x menos 4. Então, x mais 2 é igual. Vamos fazer a distributiva. X vezes x, x ao quadrado. X vezes menos 4 é menos 4x. Menos 4x é menos com menos aqui fica mais. Então, fica mais 16. Então, x mais 2 é igual a x ao quadrado menos 8x mais 16. Então, vou agora passar tudo para um lado só. Então, esse x ao quadrado eu vou passar para o outro lado menos, vai ficar menos x ao quadrado. Menos 8x vou passar para esse lado, fica mais 8x. Mais 16 fica para cá, menos. Menos 16. E vou manter esse que estava desse lado. Mais x, mais 2. Tudo igual a zero, porque aqui não sobrou nada. Então, aqui fica x ao quadrado. Mais 8x menos 16x fica menos. Não, perdão. Mais 8x mais x fica mais 9x. Menos 16 mais 2 fica menos 14. 14 igual a zero. Repare que eu cheguei agora numa equação do segundo grau. Nesse caso, o que que eu preciso fazer? Resolver essa equação do segundo grau aqui, tá? Então, resolvendo essa equação aqui, eu encontro quais são as raízes dessa equação irracional aqui, ok? Então, é dessa forma que a gente vai resolver a equação irracional. Aí aqui eu preciso aplicar Bhaskara, tudo. Então, a equação irracional, qual que é a regra? Basicamente, é elevar sempre os dois lados da igualdade à potência de 2. Ok? Então, é assim a gente encerra esse conteúdo, essa revisão.
Eu trouxe aqui essa imagem aqui, porque isso é uma coisa sempre válida da gente se fazer, que é um mapa mental, que é basicamente um resumo de tudo que a gente viu. Nesse caso, ela trouxe uma definição, um exemplo e pronto. Então, eu acho interessante para vocês estudarem sempre fazerem esquemas ou resumos daquilo que vocês aprenderam de cada conteúdo, ok?